abrir a porta aqui dentro. Olha a porta. Ah, dá pra ver. Que bateria aí. Qualquer um cheguei a pensar, gosto mulher, conveniente, mulher. E aqui? Ah, eu acho que é um menininho. Conta pra gente. E acho que é mulher? Eu acho que é. Um pintinho, uma pistolinha, é? É um menino! É, doutor, aquelas bolinhas, um negocinho no meio? É. Errou. Nós vamos soltar a pipa junto. Esse é o Matheus, doutor. O Matheus? É, talvez.